nas escolas, nas ruas, campos, cursos, somos todos soldados, armados ou não, caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não, os amores na mente, as flores no chão, a certeza na frente, a história na mão, caminhando e cantando e seguindo. Bom dia, amigos e amigas, bom dia, senhores e senhoras. Iniciando nosso dia de hoje, ouvindo Geraldo Vandré, para não dizer que não falei de flores ou caminhando e cantando, como nós dizíamos quando jovem lá nas épocas das escolas. E procurei, né, alguns vídeos aí na internet para ver se houve o sacrilégio que eu falo, de cantar essa canção diante de um ato onde se fala de um camarada que atentou contra a democracia. Geraldo Vandré, quando compõe essa canção, quando traz essa canção no Festival da Canção, ele traz para nós uma mensagem de igualdade, de respeito ao povo. Ele questiona os soldados, ele questiona a truculência dos militares, e Geraldo Vandré traz para nós nessa canção uma reflexão válida, ainda nos dias de hoje, né? Mas usar ela num ato como de domingo é fazer com que essa canção seja vilipendiada, ofendida. Não basta roubar a bandeira do Brasil para um projeto político particular. Agora querem roubar a bandeira, a camisa da seleção. Agora querem roubar até as canções de manifesto e protesto. Quem cantou essa canção no domingo, lá na Paulista, seja quem for, cantou sem saber o que ela significa de fato. O quanto de lágrima e sangue essa canção representa para aqueles que foram detidos, presos, torturados na ditadura brasileira. Não adianta dizer para mim que não houve ditadura, porque se você disser que não houve ditadura, você é o primeiro mentiroso da história, porque a história diz isso. A realidade histórica brasileira apresenta pelo menos 20 anos sem eleições. Ah, mas tinha um congresso que decidia, isso não era ditadura. Mas o povo vilipendiado, o povo colocado em segundo plano, aonde o poder das armas era mais forte do que o poder do voto. Infelizmente, muitos que não viveram esse período, que não sabem o que é ter amigos desaparecidos, companheiros de estrada que passaram ter essa tortura da ditadura, por ter sido acusado de ser comunista ou de estar indo contra o sistema, a ordem do momento, não tem noção do que é cantar Geraldo Vandré. Eu tive a graça de conversar e de pesquisar sobre o tema na minha graduação e entrevistei alguns amigos, alguns conhecidos, tanto amigos que conhece, que defende a ditadura, por acreditar que não era ditadura, entre eles, capitão da PM, militares do Exército, e também cidadãos que foram torturados, professores, conhecidos nossos da caminhada. Eu acho que Geraldo Vandré, quando traz essa canção para nós, ele traz para nós uma reflexão séria sobre as nossas atitudes perante a democracia. Por isso, diante de uma possibilidade de um golpe que poderia ter construído, que não aconteceu, cantar Geraldo Vandré, quem é desse grupo, é cuspir na história brasileira, é cuspir no projeto que nós dizemos de democracia. A democracia foi vilipendiada lá em 64. Vamos fazer 60 anos. Agora, você vem para a Paulista comparar como Diretas Já, dizer que é um grande movimento popular
quando é motivada por alguém que alega não ter cometido o crime, quando cometeu o crime só em dizer que não sabia, ou melhor, que sabia da minuta, mas não fez nada para poder prender aqueles que planejavam. Isso é crime contra a pátria, isso é lesa pátria, isso é passível de cadeia. Mas não a cadeira da ditadura, onde tinha choque, onde tinha a cadeira do capeta. Procure saber o que é isso. Onde tinha uma série de torturas que esses cidadãos defendem. E cantar Geraldo Vandré é muito, muito feio, é vergonhoso para a história brasileira. Que possamos nós, cidadãos, não permitir que sequestre, mas também esse símbolo nosso, além da bandeira do Brasil, que nós estamos recuperando com a graça de Deus, e a nossa camisa da seleção brasileira. Embora a seleção não esteja fazendo grandes coisas ultimamente. Mas vamos nós para o Evangelho do dia, que o nosso horário já estourou. O Evangelho de hoje, Evangelho de Mateus capítulo 20, versículo 17 ao 28. Me desculpem, eu quando estudei sobre a ditadura, quando eu vivi a pesquisa, eu tive muitas histórias que me assustam. Eu aconselho você a ler o livro Brasil Nunca Mais. É, leia esse livro. Você vai entender um pouco do que eu estou falando. Agora, o Evangelho de hoje, nós temos aqui Jesus indo para Jerusalém. Nós sabemos que em Jerusalém é o grande ápice aonde ele será preso, torturado, exemplo da ditadura brasileira, e será morto. A diferença é que Jesus sofreu, né, uma tortura pública, um julgamento público e uma morte pública, ao contrário do que acontecia aqui no Brasil, na ditadura. E Jesus anuncia que, olha, vai ter pau quebrando, vai ter morte, vai ter dor. Mas diante do encanto, da beleza, parece nós, quando entramos na igreja, chegamos na igreja e ouvimos o padre falar, o pastor falar, achamos bonito e queremos atuar e começamos a trabalhar, e esquecemos que ser cristão também é passar pela cruz. Esquecemos que ser cristão é viver a cruz, não uma cruz, como alguns pensam, uma cruz de isopor, mas uma cruz pesada, uma cruz que requer sacrifício. Por isso Jesus hoje, quando ele fala tudo isso, mas a mãe de Zebedeu, achando tão bonito aquilo, fala, deixa que meu filho um sente à direita, outro sente à tua esquerda. Interessante que nós, às vezes, eu falo nós porque acontece com a gente, nós queremos os primeiros lugares. Nós queremos sempre estar na liderança. Eu falo nós porque todo mundo quer. Todo mundo quer esse cargo de liderança. Se você disser que não, vai mentir para outro. E Jesus coloca isso. E a comunidade apostólica, diante do pedido da mãe de Zebedeu, até ficou ofendido. E Jesus deixa bem claro que sentar à direita ou à esquerda, parece até alguns padres, alguns pastores, alguns bispos, alguns diáconos, que acham que estão à direita do Cristo, que acham que são donos da igreja. Eu via hoje, né? Eu vi uma matéria hoje falando que alguns religiosos, alguns padres, alguns diáconos, alguns clérigos, acham que o sacramento que ele preside é graças a ele, não graças ao Cristo e à igreja. Eu falava isso para os padres, amigos, que o ministério que ele exerce no presbiterato não é dele, é da igreja. Pois mesmo que ele saia da igreja, ainda terá presbítero e ainda haverá o sacramento presidido pelo povo. Então, nesse sentido, Jesus apresenta para nós as dores e o sofrimento e fala, olha, não buscar os primeiros lugares. Jesus diz claramente nesse evangelho que a graça de ser cristão não é o poder, mas o serviço. Busquemos servir, busquemos ser parte do povo como comunidade que caminha na unidade, mas sabendo que somos todos servos indignos, como diria Dom Luciano Bergamin, só fizemos o que devemos fazer. Fiquemos com Deus. Bom dia. Vamos continuar com Geraldo Vandré para ver se a gente aprende alguma coisa. Eu sou Daniel Nonato. Pelos campos
pelas ruas marchando, indecisos cordões ainda fazem da flor seu mais forte refrão e acreditam nas flores.